E aí, pessoal, tudo bem? Bom, hoje eu vou estar comendo, experimentando mais um macarrão com molho sabor queijo cheddar e bacon congelado. Um mac and cheese da Seara. Hoje eu vou estar experimentando isso porque eu tô com preguiça de fazer comida e é isso que tem. Eu tô com vontade de até te pedir uma coquinha. Então eu vou comer, que eu não vou... É isso, é você mesmo que eu vou comer. Então eu vou comer ele, bem gostoso. E é isso, bem bonitinho, lindo. E vamos ver. Vamos lá. Feito de forma artesanal, sem adição de ingredientes artificiais, 5 minutos no micro-ondas. O mac and cheese e bacon Seara é inspirado na culinária americana. Feita com massa caracolino e um toque de azeite e pimenta. Um molho polenguinho na medida certa, deixa tudo mais suculento. E o bacon da família bacon. Lá, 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 lá. É isso que eu vou comer. Então eu vou abrir aqui. Nossa, vocês viram minha cara feia, né? De nada, não é assim, não é. Agora aqui no meio. Ah, hoje feriadão, tô aqui, assim. 5 minutinhos, vou pôr a tampa. 5 minutos. E agora é só aguardar. Eu vou pedir uma coca, eu acho. Vamos ver. Bom, ficou assim, olha, tá bem bonitão. O que eu percebi sempre dá uma queimadinha na beirada da bandeja. Mas muito bom, gostosinho. Ó, aqui deu uma queimada, ó. Gostoso. Maravilhoso. Junto com